Fala galera, beleza? Aqui é o Murilo e hoje vim trazer para vocês mais um novo Let's Play aqui para o canal. Então, eu estarei iniciando aqui o Resident Evil 3 Nemesis. Beleza, galera? Então, jogo épico aí, continuando a saga Resident Evil. Mira automática, com certeza, né? Então, bora! E é o seguinte. Game está dublado pela Nemesis Fandubs, beleza? Divulgando mais um bom trabalho deles, tá? E aqui, galera, começar do New Game. E aqui não tem tu ficar em cima do muro, não tem modo normal. Temos o modo fácil, que é o modo easy, e o difícil, que é o hard. Vamos começar no modo hard, que é o que interessa. Resident Evil. Tudo começou como um dia comum em setembro, um dia comum em Raccoon City, uma cidade controlada pela Umbrella. Ninguém ousava se opor a eles, e essa falta de força levaria às suas destruições. Suponho que eles tiveram que sofrer pelas consequências de suas ações, mas não haveria perdão. Se somente eles tivessem a coragem para lutar. É verdade que quando as rodas da justiça começam a girar, nada pode pará-las. Nada. Era a última chance de Raccoon City. E a minha última chance. Minha última fuga. Ok, Jill Valentine retorna ao canal. Resident Evil 3, ela é a personagem principal. Beleza, começamos aqui então. Pistolinha simples, 9 mm, padrão de início, né? O preço a balas, que a gente pode juntar pólvoras e criar munição. É, meu chapa, aqui não tem moleza não, cara. Tu tem que criar tua própria munição ou tu tá ferrado. E aqui dois manuais do game que te ensinam a jogar, né? Coisa que a gente já sabe, mas tem algumas coisinhas novas aqui neste game. E são três novidades em relação a Resident Evil 2. A primeira é a esquiva. Tu pode se esquivar de ataques, mas nem sempre ela funciona como deveria. Também tem mirando com um botão R2, tu pode mirar objetos do cenário e não os inimigos. Isto vai ser útil para nós no game. E por último, o Quick Turn, que é o giro para trás, o giro rápido, que foi implantado aqui no Resident Evil 3. Vai nos ajudar também.
E aqui, manual de volume 2 vai mostrar as instruções das pólvoras no prensa-balas. O mais básico, pólvora A, munição de pistola, e a B, munição de shotgun. Juntando A e B, fica C. E a C vai criar munição de lança-granadas. Então, beleza? Vamos começar então. Primeiro zumbi aqui. Complicado, ele já chega vindo correndo já. Consegui driblar eles. É, meu, esse comecinho é terrível, cara. Os caras começam a vir já. Cheio de esteroide na mente. Aí a Jill tá cercada, né? Setembro, de manhã. Os monstros tomaram a cidade. De alguma forma, eu continuo viva. Ok, nós temos que sair daqui. O quê? Do que está falando? Eu acabo de perder a minha filha lá fora! Como se atreve a dizer para sairmos daqui? Eu sinto muito pela sua filha, mas não vai haver nenhum resgate. Nós temos que ir embora agora! Não! Não vou sair daqui! Prefiro morrer de fome aqui do que ser devorado por um daqueles monstros! Agora me deixe em paz! Pois é, pelo visto, esse cara aqui quer sofrer as consequências do ataque futuramente. Bom, não podemos obrigá-lo a fazer a escapatória, nos basta deixar aí. 30 balinhas aqui. Aqui vai ter um First Aid Spray. Muito bem. Vai ter uma porta aqui. Precisamos de uma chave. Ao que tudo indica, deve ter pra cá. Não vou falar nada desses carros de som que ficam passando aí. Mas beleza, aqui tá a chave do armazém. Aqui vai ter um Ink Ribbon. Assim como no R2 aqui também, eu vou estar salvando no Ink Ribbon, tá? Por mais que o meu ranking caia. Cara, a meta desse Let's Play vai ser no máximo um ranking C, velho. O ranking do R3 ele é bem rígido. C ou D é o que eu posso estar tirando aqui. Eu já zerei o game uma vez e tirei B, mas foi usando o Save State, né? Pra conhecer o game. Agora vai ser na raça. Duas pólvoras A. Eu já vou estar combinando as duas. E tá fazendo 35 munições. Ok. Guardar aqui no baú. O Ink Ribbon. O spray. E o prensa balas. E só com pistola, munição. E a chave. Muito bem. Agora nós podemos passar esta porta. Descarta a chave aí. E vamos estar vindo por aqui. É o único caminho que tem. Ok? Se eu não me engano, se for pra lá, vai ter que passar por 5 ou 6 zumbis, é um pouco mais arriscado. Aqui tu não enfrenta nenhum. Aqui tu passa reto, né? E somente aqui
vai ter uma cena obrigatória que a gente vai ter que matar os primeiros zumbis. O cara já vem correndo. Cai, seu filho da puta. O que tu tá pensando? Morreu? Morreu, mas tem mais. Tem mais ali. Os caras vêm tudo correndo. Zerou aqui o pente. Vamos lá carregar. O outro cara morreu. Só que tem um que tá se afastando. Cadê esse cara, velho? Aí. Acho que agora ele vem. Meter bala. Morreu? Só ficou esse tião aqui debaixo. Vamos ver se ele vem aqui pra cima. Já me ajuda a adiantar um pouco a estratégia. Ou vai daqui mesmo? Agora sim. Morreu aqui também. Foram os primeiros zumbis. Tranquilo. Alguns vêm correndo. Então é uma dificuldade a mais aqui neste game. Pegamos aqui o querosene, tá? Logo mais a gente vai estar descobrindo a sua função. E aqui no corpo do cara, a shotgun vai ser muito útil. E beleza, aqui é o caminho para continuar. Vai ter duas ervas aqui. Duas ervinhas verdes. Vindo aqui. Ok, aqui vai ter um zumbi. Me pegou. Me pegou porque vem correndo. Esses filha da puta aqui. Aqui vai ter mais um. Esse aqui não dá pra ratear não, velho. Dá pra ratear, já tomei dano de um já. Os caras aqui estão cheios de esteroide, velho. Não tem moleza. Sobe aqui pegar o mapa. Mapa do subúrbio. Aqui vai ter acho que duas ervas verdes. Isso mesmo. Vou pegar essas duas ervinhas verdes. Vindo pra cá. Vamos passar por esses caras. E vim na porta. Ok. Aqui vai ter uma mini cena de um cara atirando, um policial, né? Caralho! Esses zumbis estão muito cheios de esteroide na mente, hein, cara? Vamos parar com essa zona aí. Estão muito ligeirinhos. E aqui vai ter uma cutscene. Ok, uma foto da Clock Tower. Aqui na caixa registradora, 30 balas de pistola. E este aqui é o Brad do Resident Evil 1. Brad, aguente firme. Por quê? Ninguém faz nada sobre isso. Não sabia que estava viva, Jill. A polícia não está preparada para esse tipo de situação. Mas o que podiam fazer? Escuta, ele vem atrás de nós. E vamos todos morrer. O que está dizendo? Você verá. Ele busca os membros do Stars e não tem como escapar. Ok, este, pra quem não se lembra, é o Brad, lá do R1. Aquele do helicóptero, certo?
Ok. Vou ter que combinar uma ervinha aqui. Porque aqui vai ter o isqueiro. Até o isqueiro a gente tem que montar. Para isso vamos usar o querosene aqui. E aqui está ele. Beleza? Então é o seguinte, vamos voltar. Lá pra frente não tem nada. Só não resta voltar. É, galera, o R3 ele é o mais difícil dos antigos, velho. Zerei ele uma vez e foi no sufoco, mano. Foi no sufoco. Cheguei até a morrer pro Nemesis numa das vezes. Aqui vai ter o zumbi. Será que eu vou ter que derrubar esse trouxa aqui, cara? Que seja. Já vou aproveitar e matar esse cara. Podia estar driblando ele, tentar usar esquiva, mas deixa quieto. Pelo menos ele não incomoda mais. Aqui vai ter uma barricada. Se estourou logo cedo. E aqui usando o R2, cara, tu pode mirar no barril. Direto no barril. Já mata bastante zumbi. Geralmente ficam dois. Se tu tem sorte, dependendo da posição deles, tu consegue fazer sobrar até um. Será que morreram? Morreram todos, é isso aí. Se tu tiver um pouco de sorte, tu consegue fazer com que um fique vivo. Mas depende muito do RNG deles. Duas ervinhas vermelhas, já vou combinar aqui. Este game também, galera, tem uma característica de ser aleatório em várias partes. O começo por enquanto é igual, mas logo à frente do game a gente vai começar a encontrar partes aleatórias. E eu já vou explicar pra vocês no próximo vídeo sobre elas. Aqui vai ter alguns cachorros. Só desvia pra cá e entra na porta. Aqui vai ter a save room, certo? Deixa eu estar guardando aqui uma ervinha. Tá pegando essas duas pólvoras, A e B. Já vou aproveitar e tá pegando prensa balas. Vou estar combinando A para criar a bala de pistola e a B para criar a munição de shotgun. Vai ser útil no próximo vídeo essas munições. Pegando aqui o Ink Ribbon e vou estar finalizando a primeira parte por aqui. Salvar. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esta foi a primeira parte do meu Let's Play do Resident Evil 3 Nemesis aqui para o canal. Se tu gostou do vídeo, deixa teu like, comenta o que achou e se inscreve no canal para acompanhar os próximos vídeos. Um grande abraço a todos e até o próximo episódio. Falou e fui!